Boa noite. Bem-vindos a mais um webinar de eletricidade moderna. Esta noite falaremos sobre elétricos. A frota de veículos elétricos em circulação no país já ultrapassa 30 mil unidades. No ano passado, o número de encaminhamentos desses veículos no país, aí incluídos os 100% elétricos e os híbridos, triplicou em relação a 2018, de quase 4 mil emplacados em 2018, foi a quase 12 mil, de acordo com a ABVE, Associação Brasileira do Veículo Elétrico. Depois de uma queda em abril e maio, o mercado reagiu em junho e fechou o primeiro semestre com quase 7.600 unidades vendidas. Este foi o melhor semestre do setor até aqui, isso com Covid e tudo. Esses números referem-se apenas a automóveis e veículos leves, sem incluir caminhões e ônibus e outros, como motos, patinetes e bikes, essas coisas. O movimento é contrário do que ocorre com os veículos a combustíveis. Segundo a Anfávia, a indústria automobilística teve queda de 50% na produção e de 38% nas vendas e emplacamentos no primeiro semestre, em relação ao mesmo período de 2019. A entidade projeta um recuo de 40% nas vendas deste ano. Esses números se repetem de maneira até muito mais expressiva em outros países também, principalmente nos Estados Unidos, Europa e na Ásia. Depois de um certo pessimismo nos primeiros meses da pandemia, as projeções de crescimento voltaram a disparar. Por exemplo, no mês passado, a consultoria Deloitte divulgou um estudo que prevê que o mundo vai registrar vendas anuais de 31 milhões de veículos com baterias elétricas em 2030, um aumento de 10 milhões sobre a previsão anterior da empresa. Dessas vendas, em 2030, 81% serão de carros 100% elétricos e o restante de híbridos. Significará que a cada 3 carros vendidos, um vai ser elétrico. E a participação desses veículos no mercado vai chegar a 32%. Somente esse ano, no mundo, devem ser comercializados 2 milhões e meio de carros elétricos. No Brasil, há várias iniciativas e projetos. Empresas concessionárias de energia, como a CPFL Energia e outras, estão implantando uma rede robusta de estações de carregamento. E já temos produção de veículos no país, e novos modelos não param de chegar, ampliando a oferta de automóveis de baixa emissão. A ANEEL lançou a Resolução Normativa 819, em outubro de 2018, para registro de prestadores de serviço. E também está em franca expansão a normalização da área, né? Para falar sobre tecnologia, normas, regulamentação, projeto, instalações, segurança em estações de recarga e muitos outros assuntos, está aqui o Rafael Cunha. O Rafael é engenheiro eletricista pela Universidade Federal de Santa Catarina e trabalhou, tem experiência já de vários anos, trabalhou com projetos industriais, com projetos de NR10, instalações industriais, sistemas de proteção contra a descarga atmosférica e várias outras atividades na área de engenharia elétrica. Há 2 anos, ele cofundou e hoje é diretor de operações da Move Eletromobilidade. É uma empresa de soluções tecnológicas para gestão e controle de recarga de veículos elétricos. O Rafael vai fazer uma apresentação para a gente, já grande experiência nessa área, muito boa experiência. E tem muito conhecimento técnico também. A apresentação de 30 minutos, mais ou menos, um pouco mais que isso, talvez. E depois a gente vai passar a sessão de perguntas e respostas das pessoas que estão nos assistindo, às quais agradeço aqui a presença conosco. E as perguntas que tiverem sobre a apresentação, por favor, podem ir fazendo à medida que as dúvidas forem surgindo. Eu peço que indiquem o nome completo e localidade de onde está falando, empresa, se for o caso.
Muito bem, então vamos sem mais delongas, que o que interessa é o Rafael falando. Então, Rafael, por favor, boa noite, muito obrigado por estar conosco, a bola está com você, muito obrigado. Perfeito, Mauro, muito obrigado pela apresentação, obrigado pessoal da Aranda pelo convite. A ideia aqui, pessoal, é poder apresentar um pouco desse do mundo de veículos elétricos, poder falar para vocês aí da parte de projetos, instalação, dos carregadores de veículos elétricos, como que é só uma carga simples, o quão complexo isso pode ser também. Né? Aproveitando aí que a Aranda já fez uma série de... Está promovendo uma série de webinars técnicos sobre instalações elétricas, SPDA e tudo mais. A gente vai tentar seguir aqui um pouco nessa linha, mas eu não vou me aprofundar tanto nas questões técnicas, é mais um overview, em muitos casos, mais uma provocação em alguns temas, tá? Pode ser que alguém até ache curioso, né, esse tema exatamente vindo da Move, por que projeto e instalação, sendo que a Move é uma startup de desenvolvimento de software. É porque no início a gente de fato fazia instalações, aproveitando um pouco desse know-how que eu tive, né, na Miomi de Engenharia, em projetos elétricos. Então a ideia foi começar a entender um pouco desse mercado que a gente estava entrando e conhecendo os equipamentos, como que se instala e tudo mais, do ponto de vista de proteção, para, né, poder também passar tranquilidade para o usuário. Tá? Então, bom, eu vou passar aqui essa apresentação, não vou me atentar muito a ela, depois vocês vão ter acesso a ela também, tá? E peço que deixem os comentários e dúvidas para posteriormente a gente poder discutir, então. Antes da gente falar de fato de como instalar, tem algumas coisas que a gente precisa entender sobre os veículos. Tentar separar um pouco o que de fato é veículo elétrico, que a gente está tratando aqui, veículo elétrico plug-in, que são os veículos que a gente carrega na tomada, dos veículos elétricos, por exemplo, os veículos híbridos, que são abastecidos com combustível, e ali ele tem o motor queima combustível e alimenta um gerador elétrico. Então, esse daí seria um híbrido convencional, não plug-in. Tá? Então, temos essa divisão aqui, tá? Partindo dos carros convencionais, totalmente a combustão, motor a explosão. Os veículos híbridos, no qual temos aqui já alguma alimentação para um gerador, né? Conectado no mesmo eixo. Então, esse gerador rotacionando alimenta algum motor elétrico do carro, ou coisa assim. E temos aqui veículo elétrico plug-in. Temos também esse daqui é o híbrido plug-in, como é o caso de alguns carros de mercado aí, como o da Volvo, você já encontra. Então, o carro, você pode tanto abastecer ele, quanto carregar ele na tomada, né? Claro que a autonomia dele só com elétrico é muito pequena, né? É uma autonomia de 50 quilômetros. O motor serve muito mais como um acessório, né? Ele auxilia em partidas, em momentos que você tem muito torque, né? Para dar uma maior... uma maior eficiência à operação do veículo. Tá? Depois nós temos também veículos de alcance estendido, que é como se fosse um veículo que ele funciona puramente elétrico, mas ele tem um motorzinho a combustão que é para dar uma, né, um pouquinho, estender um pouquinho a autonomia. Temos o veículo que nós vamos tratar aqui, que é mais veículo elétrico convencional, que seria o carro a bateria, né, que nós chamamos, o veículo a bateria. Tá? E temos também depois a categoria dos veículos elétricos a célula combustível, que não serão tratados aqui. Tá? Então, é interessante entender essa diferença. E quando a gente fala de veículo elétrico, o pessoal começa a achar que, tá, a primeira dúvida que vem, quanto tempo leva para carregar? Quantas horas? E tem padrão de plug? Então, essa tabela aqui é só para mostrar para vocês a diversidade que a gente pode ter no mercado. E isso com o mercado ainda é muito restrito, né? A gente tem muito poucos carros elétricos ainda. Então, olhando aqui, a gente vê que você tem baterias aqui de híbridos de 4.4K, podendo chegar até 100 kWh. Então, isso daí, obviamente, influencia no tempo de recarga desses veículos. E a mesma coisa é o modo de carregamento, que a gente vai entender o que é esse modo de carregamento, e os tipos dos conectores, né? Tipo 1, tipo 2, CHAdeMO, CCS, o que é cada um deles. Então, se a gente trouxer todas as variáveis, tem carro que é trifásico, carro que é monofásico, a gente tem uma diversidade gigante para poder tratar, no mercado ainda muito pequeno, né? Então, é sobre isso que a gente vai falar um pouquinho também. E é importante a gente entender aqui
Deixa eu só arrumar meu microfone aqui, vamos ver se fica um pouco mais alto aqui. É importante a gente entender o processo de recarga também, né? O que que é o carregador quando a gente fala aqui? O carregador é o conjunto de equipamentos responsável para pegar a energia da rede e injetar. Isso daí envolve, pode envolver eletrônica de potência, sistemas de proteção, no caso ali, contatoras, medidores e também processamento. Tá? Pra, na parte de smartizar o equipamento, né? Sistemas, equipamentos inteligentes. Além de também muitos contarem com modems, antenas GPRS e outros equipamentos para comunicação. Tá? Então, aqui para a gente entender um pouco os modos de recarga possíveis. Da onde que saem esses modos? Né? Eles saem da IEC 61851. Tá errado aqui no slide, tá? Essa é a norma que baliza toda essa parte de carregadores, tá? E nela são estipulados quatro modos de recarga. O modo 1 seria o modo onde você faz a conexão direta do veículo na tomada. Isso daqui são alguns casos específicos que utilizam, como é o caso daquele Renault Twizy. É um carro bem pequenininho, para um ocupante somente. Ele pode andar somente dentro de ambiente urbano. E ele faz uso desse modo 1. O modo 1, ele é proibido em muitos países, inclusive no Brasil, ele já não tá sendo proibido também o uso pelo risco, porque você não tem nenhum tipo de proteção só dentro do carro e na instalação elétrica. Você não tem, no processo de recarga, proteções específicas. Aí você tem o modo 2. O modo 2 é aquele tipo de recarga que você faz com o carregador on-board. Então, quando você compra um carro, adquire um carro elétrico, vai vir um cabo, geralmente com aquela tomada stack, aquela tomada industrial, você conecta na tomada e conecta no veículo e ele vai efetuar a recarga. E ali no meio você tem um box com todas as proteções embutidas, como é no seu notebook. Tá? Depois nós temos o modo 3 de recarga. O modo 3 a gente já começa a falar de carregadores, tá certo? Eu não tenho nenhum carregador aqui atrás agora para exemplificar, a gente tinha um laboratório, mas teve que ser desmobilizado aí pelo Covid, o pessoal levou para casa para testar. Mas, bom, todo mundo já deve ter visto aí um carregador elétrico, de veículo elétrico. O modo 3, ele faz a recarga por corrente alternada, tá? Então, ele injeta corrente alternada no carro, o carro tem um retificador e retifica para injetar nas baterias, certo? E o modo 4, por fim, é quando a gente está falando da recarga em corrente contínua. Então, a retificação ocorre no carregador e já é injetado diretamente nos polos da bateria a corrente contínua, tá? E aqui a gente está falando da recarga rápida. Bom, então, isso daqui é para exemplificar esses três tipos mais usuais de recarga, tá? O modo 2 ali com um sisteminha de proteção, o modo 3 é o carregador onde geralmente já tem todas as proteções embutidas, mas que ainda assim vai conectar o carregador onboard, e o modo 4, que ele vai injetar direto a corrente contínua. Então, bom, a gente entendeu os modos, agora vamos entender um pouco dos conectores. Quais são os conectores e por que que a gente tem tanta variação, né? O primeiro conector é o chamado conector tipo 1. Esse conector ele é amplamente utilizado nos Estados Unidos. Ele permite uma recarga aí de até 8 amperes, geralmente potência de até 19,2 kW. E ele ficou restrito mesmo ao mercado norte-americano, com exceção da fabricante Tesla, né? Temos o conector tipo 2, ele também é chamado de Menex, que é a fabricante, quem desenvolveu esse equipamento. Esse daqui já foi mais desenvolvido, foi desenvolvido na Europa, é amplamente utilizado na Europa, e esse é o padrão que a gente entende que é o que mais está pegando no Brasil. Então, hoje, se você tiver um carro elétrico, você muito é improvável que ache carregadores para tipo 1. Geralmente todos vão vir com tipo 2. Apesar de que você pode comprar, adquirir um carregador e pedir para que o fabricante troque para um conector do tipo 1. Tá? Isso daí é permitido. Não tem um único padrão no Brasil, mas por meio que padrão de mercado está pegando o tipo 2. Então, se você for carregar em qualquer lugar na rua e tudo mais, você vai ver o tipo 2. Tá? Ele permite aí também uma corrente de até 80 amperes, podendo chegar até 57,6 kW, sendo trifásico, né? Permitindo recarga trifásica. E aqui você tem toda a pinagem dele. É interessante que
esses conectores, eles são extremamente seguros, tá? Você tem ali, nesse caso aqui, você tem as três fases, o neutro, o terra, você tem um pino de proximidade, no qual quando você mexe o conector, tira um pouquinho, ele já corta a comunicação instantaneamente, em poucos ciclos, e você tem o canal de comunicação, no qual é conversado entre o carro, o BMS do carro, né, o gestor da bateria do carro, e o carregador, para poder modular a corrente adequada para carregar o veículo. Tá? Esse daqui é um outro padrão, o CHAdeMO. Esse padrão, ele é um padrão japonês para recarga rápida. Tá? Ele tem uma série de complexidades de pinagem, é um padrão bem complexo e robusto. Ele não pegou fora do Japão, realmente é lá mesmo. Ele tem até o porquê do nome, né? É uma expressão japonesa que significa que tal uma xícara de chá, que seria o equivalente ao tempo de carregar o seu veículo, né? Então, o tempo que você leva para tomar uma xícara de chá é o tempo que vai carregar o veículo, sendo esse conector para carga rápida, né? Mas esse daqui é um conector que, para carga rápida no Brasil também, você encontra. Naqueles carregadores grandes, geralmente os carregadores de carga rápida que você encontra em rodovias, coisas assim, a maioria deles tem três conectores, um dos conectores é desse tipo aqui. Você pega, ele tem ali essa terminação. Tá? Mas não é o padrão também que a gente acha que vai pegar, que a gente está vendo, né, acontecer no mercado, seria mais esse padrão aqui, que é o que a gente chama de padrão CCS ou combo. O que é o CCS e o combo? Né? Ele tem dois tipos. Você tem o CCS1 e o CCS2. O CCS1 é esse da direita aqui, esse preto. Ele permite, então no carro vai vir o padrão CCS1. Ele permite tanto a recarga no modo 3 para o tipo 1, como a recarga do CCS1 no modo 4. Ou seja, ele permite corrente alternada e contínua com o mesmo tipo de conector. Então você vai ter uma única entrada no veículo ali e você pode colocar a recarga lenta, semi-rápida ou rápida, desde que seja o tipo 1. E a mesma coisa para o tipo 2 é válida. Tá? Então se você olhar ali no tipo 2 fica um pouco mais claro, esse da esquerda em branco, você não tem a pinagem ali de fase neutro, né? Você só tem de comunicação e o terra, e ali embaixo é o polo positivo e negativo. Tá? Então é desse jeito que a pinagem dele, e esse é o tipo que a gente realmente acha que vai pegar no Brasil, que a gente está vendo acontecer já no mercado. Tá? Tem alguns outros conectores também em locais específicos, como é o caso do GBT. O GBT é um padrão que só se usa na China. Tá? Então lá é um tipo específico. Lá eles têm uma demanda para isso também, então acabou que pegou, mas para o resto aí do mundo, quando eles mesmos exportam carro para cá, eles trocam o padrão, colocam o padrão do país aqui, estão vindo os carros aí, Jack Motors, com padrão tipo 2 já, e eles exportam para cá. Tá? E temos, por fim, o conector, por exemplo, da Tesla. Então, a Tesla tem um padrão próprio, eles criaram esse conector aí, que carrega tanto em corrente, tanto em carga lenta quanto rápida, tá? Em corrente contínua. São carregadores do supercharger, né? Carregam em potências muito elevadas. Só que, claro que quando você adquire um Tesla, aqui no Brasil são poucos proprietários de Tesla, você começa a encontrar uma dificuldade aí de encontrar infraestrutura própria. Então, a própria Tesla vende adaptadores, como esse daqui da imagem do meio. Não tem jeito, você tem que carregar por aí de repente, então geralmente quem tem Tesla tem esses adaptadores para poder chegar no local e fazer a sua recarga. O problema é a dificuldade de encontrar esse tipo de acessório, né? não é vendido no Brasil, então tem que importar também. E a Tesla começou a encontrar um pouco de dificuldade para entrada no mercado europeu, de modo que eles começaram, em alguns modelos mais novos, a inserir também o tipo 2. Porque lá você já tem uma infraestrutura de eletropostos, grandes redes espalhadas pelos países de tipo 2, e aí o proprietário de Tesla acaba ficando sem muita opção. Então, alguns veículos estão vindo também com o tipo 2. Resta saber aí se vai durar muito tempo esse padrão Tesla, ou se eles vão ceder com o tempo para adaptar o mercado. É aquela história de padrões de tomada, a maioria de vocês conhece bem como que é essa história. Bom, então, passando esse overview aí, a gente pode falar um pouco agora sobre o que nós temos de normas, regulamentos, como que funciona a instalação exatamente de um carregador, né?
É a mesma coisa que um equipamento, não é? Então, algumas dúvidas que podem surgir aí para vocês, se nós temos normas brasileiras hoje que tratam do tema de instalações de carregadores de veículos elétricos. Então, tá, a gente tem alguma NBR já? Nós temos a NBR A61851, que trata de equipamento dos carregadores, dos equipamentos carregadores. Ela já está traduzida na versão 2013, tá? Está sendo revisada a versão 2018. Mas norma de instalação de carregador, né, do ponto de vista da instalação elétrica, nós ainda não temos. Tá? E aí a ideia, né, como que funciona o processo de normalização no Brasil? Bom, o pessoal aí, Mauro, o Celso e tudo mais, conhece, pode dar uma aula sobre isso, mas basicamente essas normas técnicas de eletricidade são tratadas no COBEI. E lá, se não me engano, o Rosendo estava abrindo comissões para tratar a nacionalização desse trecho da norma, né, de instalação de carregadores de veículos elétricos, mas ainda, até onde eu sei, não foi nem aberto. Pode ser que esteja desatualizado sobre isso. Tá? E aí, aquela dúvida, né, se a instalação de carregadores no Brasil vai acabar tendo o mesmo destino do sistema fotovoltaico. O sistema fotovoltaico, por muito tempo, aí a gente viu, né, como que foi para lançar a primeira norma, a 16.690, né, de instalação, foi uma briga, muito tempo, muitos instaladores não utilizavam norma nenhuma, dizendo que não tinha, mas na verdade você já tinha a norma mãe da IEC, que tinha que ser usada, e o pessoal foi negligenciando, e, né, acabou que chegou num momento onde a gente tem muitos instaladores fazendo o sistema de forma insegura. Então, é o que a gente não quer aqui na área de veículos elétricos, mas a gente sabe que, naturalmente, isso vai acontecer e é o nosso papel aqui tentar reforçar, né, a normalização, reforçar o conceito de segurança para que isso seja o quanto antes freado, né? As pessoas busquem realmente um modo seguro de fazer as suas instalações. Então, tem uma questão aqui interessante da norma da NR10. Isso daqui tá, até peguei, quem assiste aí as palestras do João Cunha vai reconhecer esse trecho aqui, porque eu peguei exatamente dali, né? Como que funciona se você não tem uma norma no Brasil, né? Então, tem esse termo, esse item da NR10 que esclarece bem isso. Explicando que a NR10 se aplica às fases de geração, transmissão, tudo mais, operação, montagem, observando-se as normas técnicas oficiais estabelecidas pelos órgãos competentes e, na ausência destas, as normas internacionais cabíveis. Então, é isso que a gente tem que se ater, né? Isso daí está na NR10. Então, hoje, não tendo uma NBR tratando uma NR10 traço, desculpa, uma 5410 traço 2, né? Um apêndice da 5410, a gente ainda não tendo para a mobilidade elétrica, a gente vai ter que olhar lá para fora e ver, tá, o que que nós temos lá fora? Tem algo que a gente possa usar? E nós temos, de fato. Então, nós temos a IEC 6364, que é a mãe, norma mãe da 5410, é a 7-2, e nela são tratados os requisitos especiais para instalação, né, alimentação de veículos elétricos. Então, a gente vai ter que tratar esse apêndice, né, essa norma, como uma norma de requisitos específicos. Assim como você tem para, né, instalações hospitalares, afluência de público, vai ser a mesma coisa. A 5410 é a norma guia de requisitos gerais e requisitos específicos vai ter que ser observada a 722. Tá? Enquanto ela não é traduzida, né, a gente olha ela como está hoje na IEC. Tá? E do ponto de vista de normas, nós temos também, como eu falei, a 61851, que hoje é a norma, assim, ela determina tudo do ponto de vista de segurança, né? Como que funciona o processo de recarga, todo o sistema, né, do início, o tipo de comunicação, o que que conversa, como tem que ser a conversa entre o carregador e o carro, tudo feito por ondas PWM, e ali eles se comunicam. Então, do ponto de vista de segurança, tudo mais, está tudo na 61851, e ela também é um conjunto de normas, né? Se você abrir ali, ela tem mais de 50 partes, sendo a traço 1, a geral, que estabelece todos os requisitos gerais desse conjunto de normas. Tá? Ela teve início ali, mais ou menos, nos anos 2000, por causa exatamente do grande impulso dos veículos elétricos, né? Isso daí veio um pouco por causa da Tesla.
os veículos elétricos existem há muito tempo, mas a Tesla, nos anos 2000, impulsionou esse mercado novamente. Então, foi sentida a necessidade de se padronizar para trazer segurança aos usuários. Porque, querendo ou não, você está mexendo com um sistema de potência ali, os veículos têm uma alta densidade de energia, então toda a segurança é necessária. Bom, e nós tivemos um marco em 2018 muito importante para o setor de mobilidade elétrica no Brasil, tá? Então, nós temos de um lado as normas e tudo mais, que vão dizer ali do ponto de vista de o como fazer, né? O que que nós temos que fazer para garantir a segurança. E saiu em 2018 um regulamento da ANEEL, mostrando, né, o que fazer, o que que pode, o que que não pode. Tá. Essa resolução normativa 819, ela é entendida aqui no setor de eletromobilidade como a 482 foi para o setor de fotovoltaica. Antes dela, você podia ter veículos elétricos, você podia instalar eletropostos, mas você não tinha aquele aval técnico de falar, ó, isso pode, isso não pode. Então, deu uma segurança técnica, uma segurança jurídica para o setor se levantar no Brasil de fato. Tá. Então, ali a gente tem definições de responsabilidade sobre instalação de recarga, equipamento utilizado, funcionamento, prestação de serviço de recarga. Então, ela está disponível, vocês podem baixar ela aí na internet. A hora que acabar aqui, acessa ali rapidinho, vocês conseguem baixar ela. Ela provavelmente está em atualização, tá? Ela veio de modo bem genérico, ainda bem sutil, mas já deu, né, a primeira sedimentada ali nos conhecimentos, para a gente poder desenvolver e desenvolver serviços em cima do setor, certo? E ela diz ali que a instalação de uma estação de recarga, mesmo que em local privado, deve ser informada, distribuidora, né, em três casos, basicamente, que é no caso de fornecimento inicial, aumento ou redução de carga e alteração do nível de tensão. Então, diferentemente quando a gente tratava lá na 482 de fotovoltaica, geração distribuída, lá você precisa, para qualquer projeto, você precisa informar a distribuidora. Por quê? Porque você está colocando um gerador dentro da sua casa, né? De alimentar fora. Nesse caso, não. Nesse caso, você só vai comunicar a distribuidora nas mesmas condições que você já informaria, que é fornecimento inicial, você teria que falar com eles do mesmo modo, aumento ou redução de carga e alteração do nível de tensão. Então, eles só ratificam o que já era, dando a entender que o carregador é uma carga dentro da residência. Ele é entendido como uma carga, tá certo? Tem uma coisa interessante que foi a única distribuidora que eu vi, tá? Não sei se outras já fizeram depois disso. Eu cheguei a fazer uma busca não muito profunda, não encontrei mais, então se alguém souber, fica à vontade para me atualizar. Mas a Enel tinha sido até então a única distribuidora a publicar uma nota técnica, um comunicado técnico, né, sobre a solicitação do fornecimento de energia para sistemas de recarga de veículos elétricos. Então você acessa ali, se eu não me engano, é comunicado técnico 74, o número dele. Estava nos sistemas da Enel. Diz, né, o como que você tem que fazer a instalação, alguns requisitos específicos na área de concessão da Enel. E assim, olhando ali, vocês vão ver que é bem básico, não tem muitos critérios, assim, nada muito diferente. A única coisa que eles reforçam em dois pontos até específicos é a necessidade do DPS. O DPS, claro, que já vinha anteriormente, já era necessária a instalação, fotovoltaico já pedia e tudo mais, e aqui eles reforçam que é necessário a instalação do DPS, tá? Sobre a 819 ainda, eles comunicam que todos os carregadores que forem instalados em locais que não sejam de uso exclusivo privado, ele tem que ter algum tipo de comunicação a partir de um protocolo open source, né? Um protocolo de domínio público. Então, esse daí, o mais conhecido no nosso mercado é o OCPP, né? O Open Charge, Open Charge Point Protocol. Ele é o mais difundido no mundo, e então você tem que utilizar alguma coisa desse tipo, tá? E é exatamente esse nicho que a Move, por exemplo, explora. É o de serviços a partir do protocolo com soluções digitais. Então, isso já está, já é obrigatório a partir da resolução normativa.
Tá. E tem uma questão também, que a terceira sessão traz, que é o tema de funcionamento da estação de recarga, e apresenta a questão mais esperada dessa resolução, que é quem que pode explorar o serviço de recarga, né? A gente tinha uma dúvida muito grande de, tá, quem que vai poder oferecer o serviço de recarga, como que isso vai se dar, quem pode, como pode ser cobrado, se pode ser cobrado. E ela traz isso para nós, dizendo que o serviço pode ser livremente explorado. Tá? Então, hoje, você aí, se quiser já comprar 10 carregadores, instalar esses carregadores pela cidade e fazer cobrança, você está autorizado a fazer. Tá? É permitido. Tá certo? A gente tem um pequeno conflito que essa resolução não abre para nós, que é do ponto de vista de. Pode cobrar pela energia ou não pode, né? Porque, teoricamente, pela ANEEL, pela 414, só pode cobrar pela energia quem é concessionário, permissionário, agente do setor. E aí fica essa confusão. A gente entende que o ideal é não se cobrar pela energia transacionada, mas, né, pelo serviço de recarga, por tempo, seja como for. E uma das proibições que a 819 faz, que está lá escrito bem claro, que é proibido operar o V2G. O que que é o tal do V2G? É o veículo conectado à rede, tá? Ou seja, é o veículo injetando potência na rede. Isso é proibido. Nem fazer parte do sistema de compensação de energia da 482, ou seja, armazenar energia aqui, né? Pegar o fotovoltaico que gerou, armazenar, colocar na rede, fazer esse jogo de créditos ali, né? De compensação. Isso também é proibido, tá? Eu até me lembro no último N que teve, organizado pela Aranda, em São Paulo, teve um painel de inovação, alguma coisa assim, de geração distribuída, e quem estava moderando esse painel foi inclusive o João Cunha, meu pai, e ao final ele falou alguma coisa como: ah, os sistemas essa questão de você injetar, geração distribuída, injetar energia na rede traz uma complexidade técnica grande, né? Um risco, tudo mais. E eu quieto lá no canto da sala pensando, nossa, mal sabe ele que eu quero injetar energia do carro na rede. Vai ficar bravo se souber. Mas é o tipo de coisa que já existe, tá? Hoje a gente tem um carro no Brasil que já permite isso, tá? Ele já tem essa tecnologia, que é da Nissan. Então, logicamente, o carregador também tem que ser apropriado e a instalação elétrica, para que o carro possa devolver energia para a rede. E aqui é um caso curioso de se pensar, porque não é igual o fotovoltaico que você pega a energia e manda para a rede, né? A gente está falando de um sistema que você desloca a carga exatamente, né? Então, você pega do centro da cidade, abastece seu carro e você vai injetar na periferia do ramal, por exemplo, no fundo lá do ramal da rede. Então, isso daí é uma questão um tanto quanto complexa, né, que ainda vai demandar muito estudo. E aí, então, conhecendo esse cenário todo, a gente pode falar um pouco aqui de instalação elétrica desses equipamentos. Tá. Deixa eu tomar. Bom, então a instalação elétrica do equipamento. Bom, o carregador, de fato, ele é uma carga. Tá. Ele vai funcionar como uma carga, mas ele tem algumas peculiaridades que a gente tem que estar de olho e tem que ser muito bem observado. Tá? Então, a primeira coisa a se fazer para instalar um carregador é observar todas as normas técnicas. Então, você vai ter que fazer um estudo, dar uma olhada no que tem por aí. E depois, claro, olhar também boas práticas, né? Eu participei de várias execuções e a gente passou por problemas naturalmente, né? Coisas que não tem como ser previstas só ali na hora que você começa a ver. Tá? Então, a necessidade de um projeto de instalação de carregador, ele pode ser simples do ponto de você pegar do painel e 1 metro depois instalar uma tomada stack, que é um projeto aí tranquilo, muito simples de fazer, assim como pode ser a gente tratando aí de puxar um alimentador para um carregador rápido num shopping, por exemplo, onde você vai ter uma distância muito grande, você já envolve uma série de complexidades. Tá? Então, isso varia bastante. Uma coisa que tem que ser muito bem observada é que, pela 722, o circuito alimentador tem que ser dedicado por carregador. E essa é uma coisa que muita gente observando só a 5410, aí que entra a questão da norma de requisitos específicos. Olhando a 5410, dependendo do nível de potência, você pode cair no engano de instalar com o mesmo circuito.
Tá? Por exemplo, se for um circuito de 16 amperes para carregar no modo 2, a pessoa pode dar a entender que não, ok, a 5410 pode, né? Se eu não me engano, o circuito dedicado da 5410 é 32 amperes, talvez, se alguém puder me corrigir aí, mas se eu não me engano é isso. E aí você, ah, não, então eu consigo puxar daqui, derivar de um circuito, fazer um paralelo, mas a 722 não permite, tá? Então tem que ser circuito dedicado, certo? E um circuito dedicado por carregador. Lembrando que a infraestrutura elétrica pode ser compartilhada, então você vai puxar, você pode passar por uma bandeja, um leito, um eletroduto, não tem problema passar o cabo ali, só tem que tomar cuidado com uma coisa, né? Não pode compartilhar infraestrutura com corrente alternada. Claro que no carregador você nunca vai ter cabo passando com corrente contínua, tá? Você não vai ter isso daí. Agora pode ter um sistema fotovoltaico por ali. Tá um pouco o fotovoltaico está começando a levantar a mobilidade elétrica. Então pode ser que a pessoa colocou um fotovoltaico e já queira aproveitar para, né, puxar ali também. Fazer, aproveitar o painel que está ali já, a famosa string box, né, CCCA, aproveitar ali para colocar a proteção do carro. Não, você não pode, né? Pelo mesmo motivo de que já não podia. Tá? Bom, alimentação. Essa daqui é uma coisa um pouco complicada que tem que se considerar que o veículo, de fato, ele é uma carga. Tá? O carregador é uma carga. Só que diferente de um chuveiro, a potência pode ser até equiparada a um chuveiro, né? A gente tem carregadores aí, por exemplo, de 7,4K. Bom, a potência é próxima de um chuveiro. A diferença é que o carro, se você conectar ele ali, ele pode ficar 6, 8 horas a 7,4 carregando. Então, você tem um aumento de temperatura ali muito intenso, você tem queda de tensão considerável, você tem problema de fator de demanda. Então, tem uma série de questões que você tem que observar que antes você não precisava. Então, a gente não está falando só de uma carga elevada, a gente está falando de uma carga elevada por um tempo elevado. Tá? Então, é uma coisa a se observar. A gente teve um problema com isso numa das primeiras instalações. Mais para frente eu comento, com queda de tensão, tá? Então, isso acontece, tá? Então, lembrando, aqui, o circuito alimentador é sempre em corrente alternada, tá bom, pessoal? Mesmo que seja recarga rápida, nunca vai ser em corrente contínua. O retificador é dentro do carregador, tá? Então, a gente não trata de corrente contínua aqui. Esse daqui é mais ou menos como que funciona, né? O sistema, eu já havia comentado, mas quem gerencia, no fim das contas, quem que vai demandar a corrente, eu preciso de mais corrente, preciso de menos corrente, é o BMS do carro, né? O gerenciador da bateria do carro, ele é quem vai controlar. Então, geralmente, assim, para você fazer uma carga rápida, ele vai puxar muita corrente, até os 80% da bateria. A hora que chega aos 80% da bateria, ele começa a baixar a corrente, abaixar, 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 para ele poder equalizar as tensões dos polos da bateria. Isso daí prolonga um pouco a vida útil do carro. Tá? Tem até uma questão, muita gente pergunta, né, o que que é melhor, carregar em carga rápida ou carga semi-rápida ou lenta? Não tem melhor, tem a necessidade, né? Como que fica mais fácil para você, o tempo que você tem disponível para isso. Tá? É claro que a carga rápida, está comprovado já que você acaba muita carga rápida em excesso vai prejudicar a vida útil da bateria, tá? Então, o ideal é que pelo menos uma, duas vezes por semana o fabricante vai te dar ali no veículo, vem junto, mas é que você faça carga rápida uma vez por semana, assim, nem sempre, tá? Faça de prioridade sempre para carga semi-rápida ou lenta, ou seja, o modo 3, tá? Então, bom, para fazer o dimensionamento dessa alimentação, como que eu faço o dimensionamento? Gente, é 5410, não tem nada aqui, não tem truque. É 5410, abrir lá, ah, como é que eu vou dimensionar? Aí você vai ter que olhar ali, voltar no webinar do João Cunha, o pessoal das instalações elétricas mesmo, para dimensionar corretamente. A gente tem três critérios de dimensionamento que tem que estar atento, né? A capacidade de condução de corrente, a queda de tensão e o seccionamento automático da alimentação. São os três itens que têm que ser observados. A gente aqui, quando está falando de carregamento para carro elétrico, a gente escapa aqui do seccionamento automático. A gente já vai ver o porquê da questão do DR. Mas a queda de tensão é um problema que eu tive, inclusive, na instalação de Blumenau. É o caso que eu queria comentar para vocês. Lá foi instalado, era um carro híbrido,
da Volvo. E é instalado, ele carrega no modo 2, você coloca uma tomada stack e ele conecta o carro lá, o carro puxa a corrente ali, 16 amperes. E a gente instalou, fiz comissionamento, fizemos todos os testes, perfeito, tudo certinho. O cliente me ligou uma semana depois, falando, era de noite, falando, olha, deu algum problema no carregador, porque o meu carro parou de carregar sozinho. Eu falei, putz, que será, né? Muito estranho. Vi com ele, falei, olha, pode ser, a tomada tinha ficado um pouco alta, eu falei, pode ser um encaixe mecânico, deu alguma perturbação, desconecta. E ele foi, arrumou, colocou um banquinho para suspender o cabo e tal. No outro dia, ó, deu problema de novo. Ah, não é possível. Ó, tenta não sei o que, ele testou de novo, no outro dia de novo. Aí a gente foi lá ver o que que era. O pessoal revisou tudo, reapertou o parafuso, fez tudo e nada. Quando foi na última, ele me ligou de novo, ó, parou de carregar de novo. Aí eu caiu a ficha, eu falei, tá, todo dia é à noite. Aí eu falei para ele, que horas que você põe o carro para carregar? Ele chegava do trabalho às 5, colocava o carro para carregar, ele mora num prédio. E quando chegava por volta das 9 da noite, caía, o carregador parava. Por que será? Horário de pico. Todo mundo do prédio ligava chuveiro e tudo mais, eu tinha uma queda de tensão que influenciava no meu circuito. O carro, quando eu tenho mais de 10% para baixo de afundamento de tensão, ele desliga por proteção do carro. Então caía. Aí a solução que a gente fez para ele foi colocar um temporizador. Então todo dia 10 da noite acionava o circuito, batia lá numa contatora e carregava o carro dele. Foi assim que a gente resolveu. Porque eu poderia ter feito um estudo, uma campanha de medição para verificar a queda de tensão? Poderia. Só que ia sair muito mais caro do que a própria instalação dele. Então foi o método que a gente encontrou para resolver o problema dele. Mas você vê que um detalhe bobo, mas que atrapalhou a experiência do cliente, né? Carregando o carro. Se fosse um carro puramente elétrico, ele poderia ficar na mão, né? No outro dia de manhã eu preciso do carro, o carro está sem bateria. Então tem que ser muito bem observado isso daí. Do ponto de vista de proteção, então, bom, a ideia da proteção aqui é garantir que nenhum usuário ou equipamento estarão expostos a riscos de danos inaceitáveis. A gente tem aqui, basicamente, a gente vai falar aqui de proteção. Eu vou dar uma aceleradinha aqui para deixar tempo para as dúvidas também, tá, pessoal? Não vou pular nenhuma parte importante aqui. Então, proteção contra choque, quando a gente fala de proteção contra choque, o que vem na cabeça aí é o uso do DR, né? A gente sabe quais são os requisitos para uso de DR da 5410, e se a gente fosse analisar friamente do ponto de vista da 5410, pode ser que alguma instalação de tomada para carregamento no modo 2 fugisse a regra e não precisasse de um DR. Isso pode ser possível, tá? Então eu não preciso instalar DR nesse caso? Não, precisa porque. Porque, de novo, a 7722 que traz a obrigatoriedade do uso de DR, tá? Então, é obrigatório, tá? A 5410 pode até ter, se a gente forçar a barra, a gente poderia até sair pensando numa garagem, alguma coisa assim, uma garagem fechada. Poderia até alguém aí sugerir, apesar de que eu acho que não, mas a IEC mata isso daí, não deixa dúvida. Tem que usar DR sempre, tá? E qual DR? Aí a gente entra numa questão que começa a ficar um pouco complicada. Quando a gente está falando o carregamento do veículo, a gente está falando ali que você tem as baterias do veículo e você tem uma parte de corrente contínua. E se você tiver uma fuga de corrente contínua, o seu DR tipo A, o tipo AC não vai pegar. Entendeu? Ele vai deixar passar. E o pior, se a gente tiver uma fuga maior do que 6 miliampere de corrente contínua, esse 6 miliampere ele pode saturar o núcleo do nosso toroide do DR. E ele vai tornar o que os americanos chamam de blinding, né? Ele torna o DR cego, o DR para de atuar. Então esse é um problema grave. Ele não só você gera o problema da falta de corrente contínua, como ele blinda, né, a visão do DR do tipo AC. Então esse é um problema e a norma então traz a necessidade, tanto a 61851 traz essa necessidade e a 722 reforça que tem que ser usado um DR do tipo B. O DR do tipo B ele detecta a corrente residual contínua e alternada também. Então, a gente tem que usar. Só que esse DR é muito caro, né?
ele tem poucos fabricantes no mundo, é extremamente difícil de encontrar, e como alternativa, a 722 traz a opção de você colocar, pode colocar um do tipo AC, mas você tem que colocar um detector de fuga de corrente contínua, você vai ter que colocar esse detector para dar um creep no seu disjuntor, no seu DR. Tá? Então é obrigatório, e aí o custo já cai consideravelmente, esse detector já é mais barato, já é mais fácil de encontrar, e ele tem que ser usado. Por sorte, boa parte dos carregadores já vem com isso internamente, mas é sempre bom observar, tá certo? Porque é obrigatório. Aqui tem os esquemáticos, eu vou deixar para vocês observarem melhor quando tiver o PDF. Esse material eu peguei da Bender, que é uma das fabricantes desse detector, tá? De fuga de corrente contínua. O material da Bender, se vocês procurarem esses termos aqui, Bender, no Google, vocês vão achar o material completo. É muito bom, bem interessante, vale a pena conferir. Por fim, comentar aqui com vocês de esquema de aterramento. Bom, aterramento está lá na 5410, não muda nada. A única coisa que a gente tem que se atentar é que o esquema TNC é proibido, porque se o DR é obrigatório, TNC cai, não pode ser usado, né? Então, não se pode usar de modo algum. O que pode se usar é até mesmo o TNCS, né? Aquela derivação, aí você até poderia usar. Aqui, em alguns casos, vocês até podem encontrar alguma vantagem em usar esquema TT também, tá? Porque, por exemplo, é comum os shoppings estarem instalando carregadores, então você tem um estacionamento muito grande, muito longo, e vai instalar um carregador longe, distante. Pode ser que um esquema TT acabe dando algum benefício aí, né? Redução de custo, coisa assim, mas aí, de novo, para dimensionar esquema TT é um pouco mais complexo. Acho que, se não me engano, deve ter algum webinar aí do meu pai, João Cunha, sobre isso na internet. Aí é um pouco mais complicado, né? Faz o TNS que não tem erro, tá? Aqui é um outro esquemático interessante de se observar, também deixo aí, vai estar no material para vocês acompanharem com um pouco mais calma, tá? Aqui também, nos variados modos de recarga, como que funciona a parte elétrica de proteção, tá certo? E por fim, trazer aqui um assunto, esse sim é mais uma provocação, que seria, né, a gente está falando de carro elétrico, o que aconteceria se ele fosse atingido por um raio? Essa é uma imagem do Audi e-tron passando por teste. Todos os carros passam por teste, tá? De incidência direta de descargas. Isso daí, claro, que em ambiente controlado e tudo certinho, né? Mas tá, no mundo real, o que aconteceria? Então, a gente tem três cenários que a gente poderia, né, se preocupar. O cenário do carro sozinho, isolado, caindo o raio nele, não teria problema algum, é uma gaiola de Faraday, a gente entende do mesmo modo que o carro a combustão. Tá? Agora nós temos outros três cenários que aí a coisa pode ser um pouquinho complicada, que é incidência direta no carro desconectado, esse é o cenário que, ok, incidência direta no veículo conectado, esse daí é um cenário complicado. Por quê? Porque a gente está falando que já está, o carro está conectado, então os polos da bateria estão conectados eletricamente com o alimentador. Então isso daí por induções começa a ficar um pouco complicado. E o terceiro, que é incidência indireta no veículo conectado. Esse daqui talvez seja um dos piores, tá? Seria o raio cair nas proximidades e o carro está carregando. Na internet, se vocês jogarem no YouTube, vocês vão achar um vídeo que aconteceu, um vídeo real de uma pessoa que está carregando o seu veículo e tem a incidência próxima dali. Dá para ver que não foi no carro, mas foi próximo. E você ouve, o carro começa a pitar. Aí essa pessoa ela colocou num fórum de internet o que aconteceu. Queimou uma série de placas do carro, deu um monte de problema. Ela teve que levar para a fábrica para trocar toda a parte eletrônica do carro, porque havia queimado. Então, essa é uma questão um pouco complicada aí que tem que se atentar. Lembrando, os carregadores, muitos deles, quando a gente está falando de carregadores públicos, eles são metálicos, então eles são, né, um SPDA, você tem que sim integrar ele no sistema de aterramento, fazer potencialização, tá? Aqui essa imagem é muito interessante também, eu peguei do material da DEM, se vocês procurarem pela fabricante DEM, procurar os termos aí de veículos elétricos, tudo mais, vocês vão encontrar o material completo. É o material mais rico que eu achei sobre esse assunto, tá? Bem interessante. Mas eu acho que ainda falta muito a ser explorado no Brasil mesmo. Eu não encontrei quase nada. Fica até a provocação aí para o Sérgio, o pessoal da área. Seria muito interessante ter um webinar do Sérgio aqui sobre algum tema desse tipo,
Eu acho que é uma coisa que é muito pouco explorada aqui e que a gente vai começar a ver em breve. Então, aqui, por exemplo, né, o efeito, você vê toda a onda aí do efeito da tensão sobre os carregadores, então, mostrando aí que você tem um risco. Tá? E aí tem um problema, que é mais uma provocação assim, do que eu pesquisei e tudo mais, que eu quero apresentar para vocês, que é, do ponto de vista de suportabilidade de impulso, de tensão, os carregadores, o que eu encontrei em catálogo é de ordem de 4 a 6 kV. Tá? Eu estava assistindo recentemente uma palestra, um webinar do Evandro Mendes. O Evandro Mendes é uma boa referência para vocês seguirem também, da empresa Elétricos, ele faz instalações. Ele estava dizendo que a IEC 61851 estabelece como 4 kV, tá? Essa suportabilidade de impulso. Eu não encontrei essa informação, mas como ele disse, eu acredito no que ele disse. Então, ali a gente sabe que, ok, pelo menos um DPS classe 2 ou combinado 1, 2, você vai ter que colocar. Mas aí a gente tem um outro problema, depende do local também, né? Mas aí a gente tem um outro problema, que é a suportabilidade de impulso do veículo, né, do carro. Essa é uma informação que eu busquei, eu mandei e-mail para fabricante de veículos, eu tive acesso até numa exposição de apresentação de um dos carros, tinha um engenheiro lá, do projeto e tudo mais, perguntei sobre isso, e é uma informação que você não encontra. Não sei se isso já está muito claro do ponto de vista normativo e tudo mais, mas se eu não sei o que qual que é a suportabilidade do carro, como é que eu vou proteger o carro, né? Essa que fica a dúvida para mim. Como que eu garanto a proteção e a segurança desse carro? Eu, há um tempo atrás, também pesquisei sobre termos de garantia de veículos elétricos, achei de uma fabricante, isso é antigamente, tá? Não sei se ainda se mantém, mas queima do veículo por incidência de raio era um dos termos que não era coberto na garantia. Aí eu te pergunto, tá, como que a gente vai resolver essa equação, né? Porque, por um lado, ele não me diz como que eu tenho que proteger, por outro, se queimar, ele não me dá a garantia, né? Então, é um problema que eu acho que o mercado vai ter que amadurecer, o mercado de veículos. Eles estão tratando agora com equipamentos eletrônicos, não só com veículos, né? Então, vai ter que mudar um pouco a cultura de como isso é apresentado ao mercado, né? É extremamente difícil encontrar informações coerentes de carros elétricos, por exemplo. Eu já encontrei em sistemas oficiais da própria marca informações divergentes. O catálogo dizia uma coisa, o site dizia outra, do ponto de vista de bateria e coisa assim, coisa boba. Imagina uma informação desse tipo, né? Sensível desse jeito. É um pouco mais complicado de encontrar, tá, pessoal? Bom, algumas boas práticas do que eu passei aqui, tive aqui para poder falar para vocês. Primeiro, passagem de cabo. Né, a pior questão aí, você tem que estar sempre atento, verificar se realmente está tudo certo ali, tá? Se você consegue passar o cabo ali. Sempre antes, pegar a planta baixa, tentar entender o sistema, a instalação que você vai interferir, né? Você vai depois fazer as build e tudo mais, né? Você tem que fazer corretamente aquela instalação. E, de preferência, sempre utilize infraestrutura nova, pessoal. Se puder, vai passar um circuito para lá, lança tudo novo, porque é muito mais prático, dá muito mais agilidade, pelo menos no que a gente sentiu. Tá? E começar a prever também dimensionamento com reserva, porque o mercado de mobilidade elétrica está crescendo agora. Se você criar uma infraestrutura gigante, não sei o quê, para um eletroduto, 3 quartos de polegada, daqui a pouco vão instalar outro carregador lá, sabe? O esforço é o mesmo. De repente, conversa com o condomínio e já prevê uma eletrocar, já aumenta um pouco, prevendo que vai ter aumento ali, tá? Bom, eu acabei me estendendo bastante aqui. Se alguém tiver dúvidas, depois pode usar esse e-mail para contato. Esse daqui é o nosso Instagram, use.move. E eu fico aberto aí a perguntas, peço desculpas se eu passei bastante aí, mas fico aberto a dúvidas. Ok. Passou um pouquinho do tempo, mas com informação de qualidade, né? Isso é o que importa, enfim. Obrigado, parabéns pela sua apresentação. Eu já vou entrar de solo aqui nas perguntas, porque tem bastante, né? E volto a pedir que alguém, o pessoal que faz perguntas, coloquem aí a sua cidade e se for trabalhar para alguma empresa, se estiver trabalhando com uma empresa, ou sou autônomo, enfim, coloque isso também, por gentileza.
É bom para a gente ter uma ideia da abrangência, para a gente ter uma ideia de como é que a gente está chegando ao público. A primeira pergunta que tem aqui foi feita logo no início, é do Carlos Alberto de Souza, do Rio de Janeiro, indústria CAS. Pela lei, as indústrias podem instalar pontos de recarga para veículos elétricos para uso público? Uma indústria pode fazer isso? Carlos, pode, tá? É possível. Quando a gente fala de local público, tem um cuidado só, que você tem que ter autorização da prefeitura. Nenhuma cidade hoje tem isso regulamentado, nenhuma cidade hoje fez isso, tá? A gente sabe aqui de algumas políticas que estão iniciando nesse sentido, tá? Mas, vendo ali do lado, do ponto de vista da 819, é possível, tá? Dá para fazer. O Wilton Magalhães, da Mega Energia Solar do Rio de Janeiro, diz o seguinte: deve se preocupar as concessionárias de energia quanto à metodologia de avaliar a demanda elétrica, sobretudo dos grandes condomínios, para recarga de carros elétricos? Wilton, com certeza. Isso daí é uma das maiores preocupações das concessionárias. Eu moro aqui, eu estou aqui falando de Florianópolis. Aqui a gente tem uma região famosa aqui, que é Jurerê Internacional. E eu assisti recentemente uma palestra da Celesc, e a maior preocupação da Celesc no quesito mobilidade elétrica é como a gente vai resolver o caso de Jurerê Internacional. Porque daqui a pouco tempo terão várias pessoas carregando seus carros lá, pessoas no momento de verão, né? Não esse agora, mas futuros, no verão, com ar-condicionado ligado e tudo mais, a demanda vai lá para cima, como que você supre isso, né? Provavelmente eles vão fazer, né, containers de bateria, geradores pontuais instalados na rede, mas sim, é um problema que as distribuidoras têm que começar a ver como viabilizar. Carga importante, né? Cargas importantes. O Erivelto Bronzeado, engenheiro Erivelto Bronzeado, nosso colaborador de Recife, que atualmente está em Brasília. As estações de recarga que retificam a corrente alternada não irá distorcer a tensão do sistema elétrico da distribuidora? É a velha questão da eletrônica de potência chaveando, né? Introduzindo harmônicos e tal. Exatamente. Tem na norma, na 6851, tem lá os limites de harmônica, né? Distorção total, THD, tem lá tudo estabelecido. Mas assim como os próprios inversores fotovoltaicos também tem diferença, né? Basta a gente saber, né, como que vai funcionar isso quando tiver um aglomerado de carregadores e tudo mais, o quão isso pode ser prejudicial para a rede, mas com certeza tem diferenças. O Carlos Alberto de Souza pergunta se tem alguma tabela de cobrança de recarga. Não tem isso, né? Não tem. Hoje, apesar de ser permitido, ninguém cobra, porque hoje é muito mais um estímulo para o mercado, né? Um incentivo. Os shoppings aqui em Florianópolis, pelo menos quase todos, já colocaram. A ideia é que eles querem atrair aquele público. Não querem ganhar dinheiro, não é. Fala de pagamento para recarga. Ele é um serviço um pouco mais elevado. Um serviço melhor, né? A gente tá falando de recarga rápida, coisas desse tipo, tá? Agora, recargas semi-rápidas, poucos casos vão cobrar, mas é possível. Se você quiser abrir uma empresa e ter um tabelamento, pode. Lá fora, isso posso, é feito. Tá? Posso pedir alguma coisa? Repete sucintamente essa sua resposta aí, que cortou bastante teu áudio aí, por favor. Ah, perfeito. Bom, vamos lá. A cobrança de recarga, ela, apesar de ser permitida, ela hoje não é feita no Brasil. Uhum. Hoje, a recarga, ela é usada muito mais como um marketing, né, um chamariz ali para usuários de veículos elétricos poderem consumir no seu shopping, irem até o seu local, né? Então, o que a gente vê é que recargas são cobradas geralmente quando você tem um serviço já diferenciado. Seja uma recarga rápida, uma recarga ultra rápida, mas nada impede, se você quiser iniciar a cobrança e oferecer um serviço bom, isso é possível. Inclusive, o pessoal da Abravei, que é o pessoal da Associação Brasileira de Proprietários, Donos de Veículos Elétricos e Entusiastas, eles falam isso. O Rodrigo sempre fala: pessoal, a gente quer pagar, mas que seja um serviço bom. Porque eles estão cansados de chegar em locais que é de graça, mas não funciona, tá capenga. Então, se for
cobrado, mas que se for bom, eles estão dispostos a pagar, né? Não adianta ser de graça se não funcionar, né? Exatamente. A Norma, o José Aquiles Baesso Grimoni. O professor Grimoni, ele pergunta que a norma 5410 deveria ter um item para adequar as instalações elétricas, residenciais e prediais para ter circuitos e tomadas dedicados à recarga de veículos elétricos. Tem a ver com a parte da norma específica que você citou na sua apresentação, né? É, exatamente. Eu, Não no meu existe. ponto de... É, no meu ponto de vista, seria tema para uma norma de requisito específico e não para o 5410, né? A gente viu, o 5410 está aí já há 16 anos, né, para sair a nova versão, então colocar isso lá dentro, eu acho que não vai dar tempo de acompanhar a tecnologia. Se a gente fizer como, né, um anexo, uma norma por fora, talvez seja mais rápido de alcançar e estar em prática. O Vicente Gasparetto pergunta assim: tendo em vista que o agronegócio está avançando muito nessa questão de usina fotovoltaica, você tem informação sobre como é que está esse movimento, como estariam, existiria um movimento para uso de carros elétricos no campo? Ou isso ainda não se ouve falar disso? Então, a gente acha que vai ter também um movimento nesse sentido. Tem uma fabricante já que lançou a primeira caminhonete elétrica aqui no Brasil, a JAC. Já tem, já é possível adquirir, né? Lá fora a gente tem a Tesla, lançou aquele caminhão estranho. Então, já tem esse tipo de mercado, ainda é muito limitado, tá? Até pela infraestrutura de recarga e tudo mais, mas eu acredito que isso naturalmente vai acontecer também. O Ricardo Pinho pergunta se nada, desconexão acidental durante o processo de carga, como é que se evita arco elétrico? Como é a proteção? Perfeito, legal essa pergunta. Então, como eu tinha informado lá no início, o carregador, o plug do carregador, ele tem um pino ali de proximidade. Quando você, ao menor movimento, esse pino solta, esse pino, né, ele perde o contato e ele interrompe na hora pela onda PWM, ele manda interrupção imediata. Então, não dá tempo de abrir arco, porque o contato dos polos de positivo e negativo são maiores do que o de proximidade. Então, a hora que soltou, o polo positivo e negativo ainda nem desconectou. Então, a carga é interrompida antes mesmo da desconexão física, tá? E isso é super seguro. A carga é interrompida antes da Antes... desconexão, é que cortou também de novo isso aí. Ah, tá, desculpa. Antes da desconexão física do conector com o carro. Tá Então, antes certo. de separar, a carga já foi interrompida. O Ayrton Luz diz o seguinte: uma corrente de 80 amperes pode provocar interferência na rede de distribuição. Como a concessionária ou a ANEEL estão ou estarão exigindo padrão para contemplar esses carregadores? Sei se. Desse ponto de vista, o que a gente entende é que né, a unidade consumidora tendo disponibilidade daquela demanda, está tudo certo, né? A distribuidora oferecendo né, a demanda ali no serviço, a partir do momento que ela né, autoriza a unidade consumidora a operar naquela carga, a gente entende que está tudo certo, eles conseguem oferecer o fluxo de potência, né? Então, acredito que isso já esteja implícito, né? Bom, você citou o Sérgio Santos aí, da Ah, ele já falou aqui. tá fazendo a pergunta aqui o seguinte: qual a maior probabilidade as fontes de energia serem alimentadas em rede CA com inversores ou diretamente em rede CC? Ah, não, eu acredito que nesse caso aqui em CA mesmo, pela segurança do sistema como um todo, né? A retificação bem próxima ali, já no invólucro do carregador. Já tudo muito bem estabelecido pela 61851. Então, eu acredito que, do ponto de vista de infraestrutura de recarga, seria mesmo a distribuição mantendo como corrente alternada, tá? Tá certo. Até porque, assim, só para entender como que funciona a corrente quando você carrega com corrente contínua. O carregador, o carro, ele varia tanto a corrente quanto a tensão o tempo todo. Quem modula isso é o BMS.
Então, o BMS é que vai falar, ó, me manda 500 volts, podendo variar até 900, depende do carro ali, mas ele vai controlar esse nível de tensão e ele modula a corrente, tá? Ele tem pequenas variações de tensão que ele pode também fazer. Então, você tendo uma rede ali com toda, né, essa inércia ali, talvez não dê essa flexibilidade. Então, hoje já tem um modelo bem simples para essa operação. Cortou o final. Eu tenho um modelo, perdão, quer repetir? Então, o modelo como está hoje é seu. Bem, nós pedimos desculpas às pessoas. Só um minutinho, Rafael, que está com instabilidade. O Rafael está com estabilidade na internet dele, infelizmente, essas coisas ao vivo hoje em dia são assim, a gente pede... estamos te ouvindo, não estamos vendo você, porque a sua internet está muito instável. Eu tirei o vídeo para melhorar um pouco, aí eu acho que eu consigo responder agora, pelo menos ocupa menos aí da banda. Pode ser? Seguimos assim? Tá ótimo. Seguimos assim porque... Ou você também pode diminuir a resolução do vídeo. Tem uma... Resolução do vídeo. Deixa eu ver se eu consigo aqui. Aí embaixo tem uma engrenagem com câmbio PIC. Perfeito. Eu já tentei aqui diminuir. Vamos ver se agora vai funcionar. Tá. Vamos lá. Mas o que eu estava dizendo é que cada carro em corrente contínua, ele carrega em um nível de tensão, tá? Isso depende da arquitetura do banco de baterias. Então, você ter um nível estabelecido de corrente contínua geral talvez não fosse suficiente para atender toda a gama de variação que você vai ter. Tá? É certo. Pergunta do Evandro Xeleghini: como a recarga rápida afeta a vida útil das baterias, considerando a luz das tecnologias recentes disponíveis no Brasil? Você falou que não tem um melhor que o outro, mas a carga rápida, de fato, afeta a vida útil? Sim, a carga rápida ela afeta a vida útil da bateria. Eu confesso que envolve também algumas questões eletroquímicas da bateria, que eu não tenho tanto conhecimento assim no tema, mas até mesmo pelas distorções que você tem de níveis de tensão antes de equalizar, porque as pessoas geralmente carregam até carga rápida, a hora que ela começa a entrar na parte lenta de equalização de tensão, a pessoa tira, né? Ah, agora vai entrar na parte lenta, eu só queria carregar na parte rápida. Aí ela tira. Então, você tem desníveis de tensão no banco de baterias. Isso acaba sendo prejudicial para o desempenho do sistema. A célula de íon lítio ela é extremamente sensível à variação de tensão. Então, isso acaba que vai degradando aos poucos a célula, né? E ela perde vida útil com o tempo. Ok. Supercapacitores, já ouviu falar de uso de supercapacitor em carro por algum motivo? Já ouvi falar. Parece que seja uma aplicação indicada, né? Eu já ouvi falar em aplicações a níveis de estudo de Brasil para supercapacitores, mas eu não sei dizer se isso já foi implementado. No Brasil, acho que ainda não tem implementado. Não sei se agora na chamada estratégica 22 da ANEEL, se tem algum projeto nesse sentido, não sei dizer. Tá. Quem fez essa pergunta foi o Ricardo Pinho, sobre supercapacitores. O Wilton Magalhães, ainda sobre baterias. As baterias de lítio-íon vêm ocupando lugar da chumbo ácido, sobretudo por serem mais amigáveis no que tange ao meio ambiente. O que tem a dizer... Não me parece que seja tão amigável assim a lítio-íon, né, em termos ambientais. Ela é mais eficiente que a chumbo ácido e tem outras vantagens, né? Maior densidade de energia e outras questões, né? De novo, do ponto de vista de baterias, eu realmente já tenho um pouco mais de dificuldade. Eu sei que também ela tem os seus problemas, né, processo de fabricação. Ela tem vantagens do ponto de vista de carregamento, você conseguir carregar com uma potência muito mais elevada, né? A chumbo ácido é quase na mesma velocidade que carrega, ela descarrega. Aí o lítio não, a gente consegue carregá-la numa velocidade muito maior. Tem um pessoal até que, em assuntos de bateria, tem um pessoal aqui de Florianópolis, vi que o Diogo Seixas está online ali,
O pessoal da Atlas Power é um assunto que eles dominam bastante. E nós aqui, eu já sou bem mais parte de sistema mesmo, tá? E não de baterias. Tá certo. O José Aquiles... novamente o professor Grimoni. As normas permitem instalar carregadores de carga rápida em residências? Olha, não tem nenhum tipo de proibição, tá? É possível, desde que você tenha a demanda ali. A gente está falando de carregador de carga rápida a partir de 50K. Então, havendo a demanda de 50K, que é bem elevado para uma residência, é possível, tá? Você pode fazer, não há restrição nesse sentido. Não é utilizado, né? Porque geralmente na residência o pessoal vai deixar o carro carregando durante a noite, né? Enquanto dorme, então acaba não sendo tão necessário. O pessoal coloca semi-rápida. Tem uma pergunta aqui de um cidadão que você deve talvez conheça. É o João Cunha, da Miômega, São José dos Campos. Conheço um pouco. Como fica o sistema elétrico atual em locais com grande concentração de carros elétricos? As concessionárias já estão pensando nisso? Você falou um pouco sobre isso na primeira pergunta, mas, por favor, estenda. Esse é um problema grande que a gente vai enfrentar, principalmente em centros urbanos. Então, se você considerar aí, por exemplo, em São Paulo, num prédio de luxo construído já num centro que, né, já está tudo construído, e aí as pessoas começam a adquirir carros elétricos, como que você lida com isso, né? Como que você resolve o problema de demanda desse prédio? Como que você resolve o problema de demanda da concessionária? Isso sim é um problema. Algumas formas que a gente tem de resolver. Os carregadores inteligentes são os carregadores que nós aqui da Move comunicamos. Eles possuem, conversam por aquele protocolo que eu conversei, o OCPP. E na versão 1.6 do OCPP, ele já tem o chamado Smart Charging. Então, nós conseguimos modular pelo aplicativo, remotamente, a potência de recarga de cada veículo. A gente consegue fazer isso. Então, por exemplo, daria para a gente fazer, setar a demanda limite dos carregadores. Os carregadores não podem ultrapassar 100K. Ou isso fazendo um sistema realimentado pelo medidor de entrada, por exemplo, e a gente ter essa flutuação e poder trabalhar com isso. Então, agora os carregadores, eu mando um sinal para os carregadores trabalharem só com 20% da carga. Ou aumentar, isso a gente pode fazer. Do ponto de vista de distribuidora, aí eu acho que é um problema um pouco maior. A gente tem um problema de demanda ali, e para isso a gente está começando a discutir bastante, né, a nível P&D, resposta da demanda, né? Que seria, por exemplo, a distribuidora mandar um sinal para os consumidores dizendo, olha, eu preciso nesse ponto reduzir carga. E aí pode ser por meio de um incentivo financeiro que as pessoas desliguem suas cargas, né? Então vai ter que ser tratado alguma coisa nesse sentido. Pode mandar um sinal, inclusive, do acordo, de acordo, mediante acordo com o consumidor, para desligar diretamente o carregador dele, né? Exatamente, exatamente. Poderia ser um sistema centralizado. Poderia ser um sistema centralizado no qual a distribuidora tem acesso, né? A gente já tem protocolos para isso, como o OpenADR, né, que tem trabalhado esse tipo de coisa, no qual você, ponta a ponta, consegue estabelecer acordos e regras para essa rápida atuação. Tá certo. Bom, aqui fala um pouco também, ainda nessa linha, mais ou menos, o João Vitor, da UFSJ, Teófilo Ottoni. Os postos de recarga, as estações de recarga, podem ter autonomia, podem identificar a vida útil da bateria, a restante na bateria, e recomendar a troca da mesma, avisar o usuário? Essa é a pergunta dele. Perfeito. Tem recursos para que isso seja feito, só que a gente tem um problema hoje. Os fabricantes de veículos elétricos não estão liberando a rede CAN dos carros, né, a rede interna de comunicação, para os carregadores. Então, assim, está previsto esse tipo, no protocolo está previsto esse tipo de informação, só que os fabricantes bloqueiam, né, por regras de estratégias, né, deles mesmos.
Então, isso não é repassado, tá? Agora, o dono do carro, geralmente no painel que ele tem um painel tecnológico ali para poder, toda a interface para poder configurar o carro, ali geralmente ele tem informação, inclusive, do estado de célula a célula dos veículos, tá? Isso é disponibilizado para o condutor, agora não para o eletroposto. Tá certo. O Cassiano Heck, da Universidade Federal de Santa Maria. Existem carregadores com DR do tipo B interno. Nesses casos, acredito que não se torna necessário o uso do DR externo. Isso aí é correto? Perfeito, Cassiano. Isso mesmo. Não é necessário. A 722, inclusive, fala isso, né? Que você só vai precisar fazer uso do DR caso internamente não tenha. Se tiver, seria só redundância, não seria necessário. Tá? Então, se você der preferência por carregadores que tenham o DR interno já embutido, você não precisa, na sua instalação, cuidar disso. Tá certo. Só para registrar aqui, o Fernando Luiz, do Juiz de Fora, ele fez uma pergunta semelhante ao que o João Cunha fez sobre as redes de distribuição, carregamento das redes, face a essa nova demanda e tal. Perfeito, já tenha sido respondido. O André Simões pergunta: existe algum estudo sobre cidades onde o uso de veículos já é uma realidade que demonstre um fator de simultaneidade sobre o abastecimento de veículos em relação à redistribuição? Olha, André, eu fico te devendo essa, não sei te dizer. Acredito que sim, né? A gente está falando aí do mercado europeu, que já tem pelo menos aí 10 anos de maturidade nesse setor. Então, acredito que sim, mas eu pessoalmente desconheço, tá? Bom, Lucas Magalhães, Cidrasul, de Itajaí, Santa Catarina. Algum estudo ou histórico de queimas e danos por descargas atmosféricas, nas estações, imagina, né, de recarga? Estudos que reforcem a necessidade de proteção? Então, do ponto de vista de queima de veículos, eu pesquisei muito sobre esse assunto, para trazer aqueles dados, isso daí no início do ano passado, e são poucas as ocorrências publicadas, divulgadas, tá? Pouquíssimas, de pessoas que relataram esse problema. Mas é um problema tão incomum assim. Aqui em Florianópolis, eu fiquei sabendo de um caso. Nesse caso, era um carro também da Volvo, um carro híbrido plug-in, e estava no centro da cidade. E no centro da cidade, geralmente, a gente é um centro mais propício a perturbações de rede, né? Muitas cargas e tudo mais. E lá ele teve um problema de queima, foi queima do sistema eletrônico do carro, e o carro não funcionava a parte mais de carregamento. Então, ele passou por isso, tá? Então, eu não sei de estatística te dizer o quanto, não sei. Tá certo. Vamos lá. Para efeitos de projeto e a consultoria, hein? O Gustavo Silva de Porto Alegre. Como fazer a previsão de carga para um condomínio? Quanto prever sem onerar demais as instalações, por exemplo, subestação? Perfeito, muito boa pergunta. Qual que é o nome? Desculpa. Gustavo Silva de Porto Alegre. Gustavo. Não tem empresa. Não, muito boa pergunta. Assim, você vai ter que considerar que a demanda desse carregador, a partir do momento que ele foi acionado, é 100%. Ele vai estar provendo toda a potência para o carro, tá? Então, se for um condomínio, talvez, né, considerando que vai ser feita a recarga no período da noite, né, fim de tarde, podendo pegar o horário de pico para de noite. Então, isso pode vir a ocorrer sim, tá? E aí, bom, você como projetista vai ter que, não tem jeito, né? Vai ter que colocar ali o pior cenário possível. Agora, caso isso seja um problema, talvez estabelecer algum tipo de sistema inteligente que você consiga, né, balizar isso de forma a não onerar todo o sistema elétrico. Então, colocar um sistema inteligente ou colocar algum tipo de temporizador, que esse sistema só vai ser ativado da meia-noite às 6, alguma coisa do tipo, das 10 às 6, para não onerar o cliente, né? E isso daí vai ter que ser, né, uma conversa, um acordo com o seu cliente. E até para evitar aqueles problemas de
desligamento por subtensão que você mencionou, né? Nos horários de pico. Exatamente. Bom, vamos lá. Sérgio Escarlate, Sérgio. Puxa vida. Tanto ele quanto o Demercio de Souza, o Sérgio Escalante é da UERJ, da Universidade Estadual do Rio de Janeiro, e o Demercio de Souza Oliveira Júnior, que eu não sei de onde é, mas eu vou fazer a pergunta do Sérgio, que engloba as duas. Em sistema de smart grid, a literatura fala da utilização de veículos para a rede, vehicle to grid, que você mencionou, que não pode, né? Não pode. No Brasil é proibido, né? Para ajudar no fornecimento de energia em caso de perda de energia externa. Tal. Bom, você acha, já que você já falou que é proibido no Brasil, mas é isso, você acha que devia, que não devia ser proibido? Qual é a sua visão sobre isso? Eu acho que o V2G pode ser um grande aliado nessa questão, inclusive, que foi uma pergunta ali do meu pai, né, sobre você ter uma alta demanda de... Em centros urbanos, coisa assim, o V2G pode ser um aliado nesse sentido, de você prover, né, essa potência. Tem um outro termo também que eu não usei aqui, que é o chamado V2H, né, o Vehicle to Home, que seria você alimentar a própria casa, não injetando para fora da casa, né, alimentando a própria unidade consumidora. Esse daí não tem nada dizendo, você teoricamente poderia até fazer. Mas eu entendo que tem questões de segurança envolvidas, tá? Não é só do ponto de vista de tecnologia que a gente tem que olhar, ou até mesmo, né, de uma solução inovadora. Eu acho que a gente tem que estar muito atento à segurança. E pelo mesmo motivo da potência reversa do antilhamento do fotovoltaico, eu acho que tem que ter prudência no V2G. A gente sabe como que funcionam as instalações brasileiras, que é tudo no jeitinho, que quem faz não é uma empresa certificada, uma empresa que tem conhecimento que vai fazer a instalação, que é o rapaz ali que é amigo, que já é o conhecido, que vai fazer a instalação. Então, isso é um pouco complicado. Teve até um caso, por exemplo, de uma instalação que eu fui verificar em Blumenau também. Era uma mansão, uma casa muito grande, o proprietário comprou um veículo elétrico e queria que eu instalasse o carregador lá. E eu cheguei para fazer o orçamento, e quando eu abri o painel dele, o painel não tinha terra, não tinha um DR, eram todos de um tornema, e o fundo do painel era de madeira e estava todo chamuscado. E eu olhei assim e falei, olha, teria que refazer tudo. Ele, mas aí o meu eletricista falou que não dá, não sei o quê. Eu fugi, eu não peguei. Não peguei porque é bomba, vai dar problema. Então, a gente sabe como que funciona. A pessoa paga 300 mil no carro, mas não vai fazer uma instalação eficiente, uma instalação segura. Então, tem que ter prudência no V2G. Ok. O Reinaldo Andrade pergunta aqui se existe uma norma, resolução, aplicada à utilização de fotovoltaica em carport para alimentar um carregador de veículo elétrico. Como é que está a normalização disso, regulamentação disso? Existe? Nesse sentido não tem nada. A gente entende que um carport ali, a potência é muito pequena, se estiver carregando. Se ele não estiver com carga, ele vai estar funcionando como um fotovoltaico comum, né, gerando e mandando para a rede. E se ele tiver, carregando o carro, provavelmente o carro vai estar pegando ainda da rede, né? A potência é muito mais elevada. Então, não tem nada nesse sentido. Dá para entender como um consumo de carga simultâneo à geração fotovoltaica. Tá? É interessante esse modelo, é bem legal. Tem alguns locais que estão fazendo já. Legal. André Simões, da Marim Simões, Engenharia. Um medidor exclusivo de energia com tarifação diferenciada para o abastecimento de veículos elétricos, forçando o reabastecimento noturno, seria uma solução? Ele imagina que ele esteja dizendo para compartilhado, né? Condomínio, alguma coisa assim, é o que eu imagino. Ou talvez para demanda ali, né? Sim, eu acho que... Seria para você ter um abastecimento, um recarga em períodos de carga leve, por exemplo. Isso. Imagine. A gente tá com uma mudança grande aí no mercado de energia, né? A gente vai ver em breve tarifação horária, a ANEEL já está começando a fazer testes e tudo mais.
Então, eu acho que isso vai vir de encontro, né? O dono do carro vendo que a energia está cara, não tem por que ele carregar naquele horário, sendo que 4 horas que ele carregar, ele já tem autonomia para 5 dias rodando. Então, tem muito esse mito também, né? De que tem que carregar o carro todo dia. Dependendo da situação, em 3 horas que você carregar, você já roda 2, 3 dias, né? Então, depende muito da autonomia e do uso. Mas sim, eu acho que a diferenciação do preço da energia no horário vai com certeza influenciar muito isso. Tá certo. Eu vou fazer umas perguntas aqui de gente que já perguntou, né? Eu tinha deixado para depois, porque agora eu vou fazer as perguntas que estamos com um pouquinho de tempo ainda. Professor Grimoni, de novo, como essa regulamentação para a venda de energia para recarga de veículos elétricos no Brasil em edificações, como está a regulamentação para recargas em prédios, residências, comerciais e em postos de gasolina? Certo. Então, nesse caso, é livremente negociada, tá? Na 819, você abrir lá, ela fala que a exploração do serviço é da iniciativa privada, podem fazer como quiser. A única questão que é um balizador ali que tem que ficar atento é a cobrança por quilowatt-hora. Isso pode vir a gerar algum problema, né? Por questões da ANEEL. Mas é livremente negociado. Então, se hoje você quiser, no seu estabelecimento, colocar um carregador e estipular que ali vai custar R$ 20 a recarga, seja 10 minutos, seja a recarga total, você pode, tá? Tá autorizado, você pode fazer isso daí sem problema algum. A gente tem alguns critérios, assim, um pouco mais, que a gente vai ver como que vai funcionar na hora que começarem a cobrar, né? Com o andar do mercado, a gente vai entender. Por exemplo, como que o usuário vai poder auditar aquela energia abastecida? Ah, ele pode ver no painel do carro, mas só no painel do carro ele não deveria, de repente, ter acesso a um medidor para acompanhar essa medição de forma externa, para ter uma visibilidade, né? Ser auditável esse carregador. E se tiver medidor, qual que é a precisão desse medidor? Então, tem algumas questões que a gente vai ver com o tempo resolvidas, né? Tá certo. O Erivelto Panzeado faz duas perguntas. Vou fazer as duas de uma vez. Mais duas, né? As estações de recarga podem sobrecarregar o neutro do sistema existente? Esse neutro deve ser recondutorado? Não sei se por causa dos harmônicos e tal. Não, nesse caso segue a 722, não trata nada específico, tá, de dimensionamento do neutro, segue a 5410, a mesma coisa, não influencia em nada, tá? Ok. E a outra pergunta é: considerando todo o ciclo do caminho da energia elétrica, da geração ao consumo, qual é realmente a eficiência energética do carro elétrico? O carro elétrico é um uso eficiente de energia? Tá, vamos lá. Sempre cai nessa, né, de, ah, enfim, a hipocrisia, né? Bom, se a gente parar para analisar, no Brasil, depende. O carro elétrico é eficiente? Depende. Onde? O carro elétrico está sendo muito criticado na China, por exemplo, onde eles têm lá 80% da matriz energética deles suja. Isso pode ser um problema. Agora, no Brasil, onde a gente tem a nossa matriz energética limpa, e agora cada vez mais descentralizada, eu vejo como sim, eficiente, tá? Mesmo que o aumento de demanda dos veículos elétricos venha a surgir necessidade de construir novas térmicas. Ainda assim é mais eficiente. Uma térmica é mais eficiente do que um motor a combustão. Motor a combustão tem eficiência extremamente baixa, não me lembro os dados lá, mas algo em torno de 25, 30%. E a gente está falando do motor elétrico de eficiências aí de 95%. Claro, a gente tem toda a perda de linha de transmissão, 15, 20%. Ainda é complicado, mas a tendência é que isso cada vez caia mais com a geração distribuída, né? Que está sendo crescendo cada vez mais e tendo números incríveis aí. Sérgio Escalante, de quem seria a responsabilidade da injeção de harmônicos ao sistema elétrico no momento de ter uma grande quantidade de recarga de veículos elétricos? O Sérgio Escalante é da UERJ, de novo. Ele faz uma outra pergunta sobre carregamento de transformadores, né, também, mas eu acho que essa parte de
demanda, sobre demanda da rede também já está respondido. Sim. Então, e tem essa questão dos harmônicos. Tá? Muita gente carregando e injetando muito harmônico no sistema. De quem? Se é que isso, primeiro, se isso acontece, tem risco disso, e de quem é que se responsabiliza por isso? É, então, primeiro tem essa questão, né, do se isso acontece. Eu não sei, assim, desconheço de problemas relatados como esse na Europa, por exemplo. Teria que se analisar um pouco mais cuidado. Sim, tem injeção, claro. Agora, a responsabilidade, eu não sei dizer de quem que é a responsabilidade exatamente. É a mesma coisa que o inversor fotovoltaico, né? Ele também tem emissão de harmônicos, e quando você tem muito, tá, de quem que é responsabilidade? É um pouco complicado falar. Hoje é da concessionária, mas, querendo ou não, não é a concessionária quem está provocando o distúrbio. Por outro lado, no Brasil, a gente não trabalha também com serviços ancilares, né, que poderiam auxiliar nesse tipo de redução, né, estabelecimento da rede. Então, é complicado. Eu não tenho uma resposta para você, assim, clara, de quem seria a responsabilidade. Não sei dizer. De qualquer maneira, existem normas de certificação de equipamentos quanto a isso, né? Exatamente. Os equipamentos têm que ser de qualidade, tem que ter certificado e tudo mais. Tem uma última pergunta aqui sobre, não é de veículo V2G, V2G, mas é V2C, é carro para casa, né? O Renan de Miranda, do Rio de Janeiro, pergunta, ok, tá, é proibido o V2G, mas e se você usar como, por exemplo, um backup para suprir a demanda do emergencial do condomínio, da sua casa, isso é possível, teoricamente? Então, e na prática? Isso não está explicitado na 819, então a gente entende que se você não injetar na rede, se você conseguir isolar o sistema e alimentar só a casa sem injetar na rede, poderia, para a distribuidora isso seria invisível. Mas eu confesso assim que seria uma prática complicada, você teria que ter, né, um sistema de automação bom ali para não ter nenhum tipo de injeção. E se tiver a distribuidora sabendo que você tem um sistema desse tipo, eles com certeza vão lá te fazer uma visita para analisar tudo e vão te gerar algum problema. Tem alguns estudos, tá, para não dizer que não ocorre no Brasil, estão tendo P&Ds nessa área. Tá? Então, a gente tem a nível de pesquisa em universidade, estão tendo projetos de V2G, inclusive aqui em Florianópolis. Bom, talvez caísse no mesmo caso das fontes auxiliares, né? Que não podem injetar energia na rede de jeito nenhum. Né? Então, a exceção talvez do sistema de compensação de energia que a gente conhece hoje, mas tem que ter proteções específicas para não haver esse fluxo para a rede. Né? Perfeito. E aí uma última pergunta aqui que chegou também depois, Demercio de Souza Oliveira Júnior, qual o rendimento típico dos carregadores de corrente contínua utilizados no Brasil? Qual o rendimento? Olha, eu confesso que eu não sei te dizer agora, eu teria que abrir o catálogo de um fabricante aqui. Posso até procurar aqui algum, deixa eu olhar se eu acho, deixa eu ver se eu acho algum rapidinho aqui, mas não, deixa eu ver aqui. Só aproveitando, enquanto eu estou olhando aqui, o Sérgio Santos comentou, eu vi que ele comentou ali sobre DPS no veículo. O Sérgio, o que eu havia comentado é sobre DPS no carregador mesmo, tá? Qual que é a classe do DPS no carregador para fazer, né, para ter essa garantia, segurança, e não no veículo em si, por ser móvel, né? Não é uma instalação fixa. Aqui, 93%, aqui, eu peguei de um fabricante, não vou falar qual que é, eu achei aqui 93%, um dos fabricantes, tá? Ele dá 93%, mas não sei, eu imagino que deva ter também critérios normativos para estabelecer esses limites. Né? Um inversor de 1.000 watts tem capacidade para carregar um veículo elétrico? Pergunta do Márcio Rezende, Siniscalc. Um de 1.000 watts, então, nesse caso, não, ele não vai conseguir carregar plenamente um veículo, né? A gente está falando aí, o veículo, na verdade, ele tem os retificadores internos, e são eles quem dão o limite da potência. Então, a gente tem de 3.6 kW
até alguns carros com 22K, né, podendo ser monofásico ou trifásico. Então, geralmente, são esses os limites que os carregadores vão trabalhar. Potências muito baixas, eles não vão trabalhar. Ok. Teve muitas perguntas aqui. Uma coisa engraçada desse webinars é que muitas vezes as perguntas são respondidas pelos próprios participantes, né? Então, perguntas que a gente considerou respondidas entre os próprios participantes, a gente não fez. E mesmo assim, já estamos aí com mais de meia hora de além do tempo previsto, né? Ou pelo menos chegando a mais de a 20 minutos, pelo menos, além do tempo previsto. Vou ter que encerrar aqui. Eu acredito que eu tenha feito as perguntas de todo mundo que se dirigiam, que não foi respondido pela plateia, né? Eu vi aqui que o Raul Beck andou respondendo perguntas, falando em autoridades em baterias, né? O Raul participou, que muito também nos honra e tal, e outros colegas, então, aos quais nós agradecemos muito. Eu quero agradecer bastante a você também, o Rafael, pela sua, por dividir esse conhecimento todo conosco, por responder, essa paciência de responder a todo mundo. E dar um aviso aqui: quem se interessar obter as imagens que o Rafael usou aqui para a apresentação, na descrição do vídeo tem um link para baixar. Elas estão em PDF, né? Eu imagino, né? Lá também tem o e-mail dele e os contatos para quem quiser fazer um contato posterior, esclarecer alguma outra dúvida e tal. Ele não faz nada na vida, então ele pode ficar respondendo para todo mundo, né? Tá fácil, é. Mas tudo bem. Ele, na medida do possível, vai procurar atender as Sim, pessoas que sim. chegarem. E também no descrição do link consta o link para inscrição para o próximo webinar. Vai constar, se não consta, vai constar. Na semana que vem, nós teremos um webinar muito interessante, sobre proteção contra incêndio em edificações de origem elétrica, de todas as origens, né? Normas, regulamentos, sistemas de proteção, medidas de proteção contra incêndio. E eu recomendo que vocês todos assistam. Eu quero agradecer, antes de agradecer ao final, eu vou dizer, pedir para o Rafael dar uma boa noite dele, tecer algumas considerações finais aí. Obrigado, Rafael, pode dizer. Perfeito. Primeiramente, muito obrigado, Mauro. Muito bom o webinar, gostei bastante. Já estava acompanhando alguns outros. Obrigado, pessoal da Aranda, pelo convite e a todos aqui que acompanharam. Eu peço que vocês sigam a gente lá no Instagram, a Move. A gente está sempre compartilhando novidades do setor, né? Um pouco mais aplicada a funcionalidades digitais, mas também eu estou aberto aí para responder qualquer dúvida. Vocês têm o meu e-mail ali, quiser me adicionar no LinkedIn. Só procurar Rafael Cunha, vocês vão me encontrar lá. E no que eu puder ajudar, estou à disposição. Obrigadão, pessoal. Ok, obrigado, muito obrigado de novo pela sua apresentação, muito boa, brilhante, bastante conteúdo, bastante informação. Eu quero fazer agradecimentos aqui finais primeiro para todo mundo que nos assistiu, né? Mais uma vez, tivemos aí 300 e tantas participações simultâneas no Pico, e as perguntas foram muito boas. Muito obrigado novamente aos nossos colegas, ao pessoal que nos assiste. E agradecer, por fim, o pessoal que tornou isso aqui possível, né? A Denise Marson, a Bianca Silva, a Jusceli Reis, que cuidou da seleção das perguntas, a Rosana Ramos e a Liliane Conceição. Eu acho que. Só uma pergunta aqui, última, dizendo que alguém perguntou para a Rosana, não sei por que meios. Qual o nome do fabricante de carregador que você mencionou? Uma pessoa pergunta. Você mencionou algum nome do fabricante de carregador? Não Não. me lembro. Ah, é uma coisa antiga aqui. Tem vários, pessoal. Eu não me lembro aqui. Tem as tradicionais, aí Schneider, Siemens, tem a Efacec, que é representada no Brasil pela Electromobility. O pessoal da A Encharge estava até BB, a assistindo. Fatec. ABB, a WEG.
consegue. Uma série de carregadores aí. Tem um monte de gente aí, né? Ainda sim, bem. Tem bastante. E cada vez mais. Com certeza. Ainda o bem. Da elétricos. Então, voltando, o próximo webinar vai ter. A Rosana também. A Rosana vai colocar o link do próximo webinar no chat também. Então, fiquem atentos aí que o próximo webinar, de novo, proteção contra incêndios, instalações, também vai ser muito, muito bom. Tá? De novo, Rafael, obrigado. Obrigado a todos. Boa noite. Até a semana que vem com mais um webinar EM. Até lá. Obrigadão, pessoal. Rafael, fica tchau, mais tchau. Um pouco aí que a gente conversa um pouco mais. Perfeito. Obrigado a todos. Tchau, tchau.